pessoal, estamos passando pela cidade de Bauru. Cidadão, viu? Cidadão. Cidade próspera, bonita. Já fiz entregas aqui. Fui muito bem recebido pelos lojistas. Um abração aí a todos os habitantes de Bauru. Se algum... é bauruense que fala, é? Entrar no nosso canal qualquer hora dessa, se inscreva lá, deixa aquele abraço, receba outro da gente também, tá bom, pessoal? Bauru, vou deixar gravando para vocês terem uma noção dessa, para mim, linda cidade. Eu gosto. Há um rapazinho vendendo um salgadinho ali, um cafezinho, deve ter um pãozinho de queijo também. Imagina lá pra baixo então. Tá pro centro.
E aqui o pessoal, que nem diz a minha mãe, que espinguelava o caminhão. Hoje não tem mais essa não, agora é cheio de radar de 80. Meu irmão trabalha com uma carreta, gente, que o máximo que a empresa permite é 70. Esse dia ele desceu lá do lado de Rio de Janeiro lá, pegou 90, perdeu a cesta básica. Acho que foi a cesta básica que ele perdeu, foi um prêmio. Um prêmio lá que ele perdeu. Reclamou, falei, mas você deixou o caminhão. Ah, mas 90. Não, é 70, é 70. 70 é 70. E eu tô descendo aqui a 80 porque é 80, mas se o caminhão tem lá aqueles. Aquelas atualizações ali de software, pegou, é? Acima, perde. Tô passando aqui no radar aqui a 80, tô passando a 70. Como nós temos no nosso velocímetro um desconto de 5 km por hora, então passei a 65. Uma curiosidade, rede Graal. Essa rede de postos Graal começou em São Paulo. E um dos cabeça dessa empresa mora em Limeira também. Ó, todo mundo andando bonitinho. Todo mundo andando bonitinho dentro do setentinha. Mexeu no bolso, o cara fica bom, ó. Fica bom pra... Lá formou um trânsito, eu não reparei se é algum acidente ali. Porque mesmo andando a 80 não dá pra parar desse jeito. O carro tá quase parado. Bateu o segundo, o terceiro e o quarto. Por isso que parou. Mas não é, acho que não é por causa daquele que tá parado. Deve ter outro mais pra frente. É porque lá na frente também tá parado o trânsito, né? É. Pode ser. Camarada, não, os, né? Os camaradas já estragaram o dia deles, né? Teve dois carros lá que eu vi daqui que a frente já era. Por isso que pilotar é uma arte e um dom. E agora, gente, estamos chegando na cidade de Marília. Nós vamos passar ali numa empresa. Olha eu fazendo propaganda novamente. Biscoitos chamada Marilã, eu acho que é da mesma empresa a outra chamada Airilã. Cheira de longe. Oh, garoto, Marilã é outra cidade também que eu admiro muito. Olha o rapaz passando aspirador de boia. Oh, poeirama. Soprador, né? Aspirador de pó, cabeção. Tá falando uma coisa errada. Uma coisa é aspirar, outra coisa é soprar. É um soprador. Um atleta vira à nossa direita aí, andando numa marcha. Um, dois, um, dois, um, dois. Agora eu vou para a minha direita porque começa os pedágios. Eu falei
isso na minha cabeça. Não é pedágio, não. Radares. E aqui também, pessoal, há muitos anos atrás, era só a rodovia fora da cidade. Não tinha nada de cidade aqui, não. Hoje, já passou do outro lado. Mais uma vez, a Avan, sempre na beira da pista, né? Dia 7 e dia 14, né? É. E o prefeito, hein?
Será que saiu do cabo de uma enxada aquele rapaz, né? É o... Não. É o Ed Thomas. É. Nós estamos comentando aqui, eu e meu cunhado, nós fomos criados numa cidadezinha onde a gente vai pra lá agora, chamada Carabai. Nós temos um amigo que foi criado conosco. Estudou na mesma escola que nós estudamos. E sempre uma pessoa muito humilde, de família, gente finíssima, humilde também. Para resumir a conversa, ele estudava à noite, quando ele morava na roça, ele vinha para a escola, da escola ele ia para casa da minha mãe. Minha mãe cuidou dele muito tempo. Chegava, jantava, posava na casa da minha mãe. No outro dia ele ia para uma cidade chamada Cruzeiro Prudente para trabalhar na rádio da cidade. Ele era sonoplasta. Vai daí que, muito querido ali na região, um dia faltou o locutor e o Ed, que o nome dele é Edson Tomazini, trabalhava como sonoplasta, foi chamado urgentemente por um locutor chamado Mauro Moraes, já falecido, e deu a oportunidade para ele de locução, porque o locutor mesmo não pôde vir, um problema de saúde ou alguma coisa assim. Ele começou como um humilde locutor, se tornou vereador no mandato, vereador segundo mandato, presidente da Câmara. Depois se lançou a deputado estadual, ganhou. No dia que ele chegou para tomar posse, eu estava na porta da Assembleia esperando ele. Foi quando eu fui trabalhar também na Assembleia. Conclusão, se não me foge a memória, 4 mandatos de deputado estadual, ou 3. Eu tenho certeza. E hoje ele é prefeito de uma das maiores cidades do estado de São Paulo, que é Presidente Prudente. Bom, gente, eu não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês, que a bateria da GoPro está terminando, mas isso aqui antigamente causou muito acidente, houve muitas mortes nesse trecho aqui. Tudo porque aqui é serra e não tinha uma pista larga. E às vezes o caminhão descia carregado, não conseguia parar. Aí o que viesse era, infelizmente, consequência. Às vezes imprudência e às vezes não. Hoje, o governo, eu acho que é o governo que está fazendo isso aqui, ou se é alguma empresa particular. Deve ser particular porque vai pedagiar, né? Ah, não, já está pedagiado. Não tem a particular. Eles estão mexendo aqui, mas está ficando muito bom. Vai ser muito bom para a gente fazer esse trecho aqui. Esse trecho era cabuloso. Agora não, agora está arrumando. É descendo de Marília sentido Assis. Já vou deixar uma dica aí, hein? Quase fui pego por um radar de 60 km ali em cima, tá? Quem tá dirigindo e tá prestando atenção, aí não dá problema. Mas se estiver dormindo de toco achando que é 80, toma uma multa ali. Esse pontilhão mesmo não existia. Fizeram um trevo aqui muito caprichado.
vai daqui pra lá. Inteligente. Chamada Martinópolis,
onde mora uma sobrinha minha que eu não tenho o endereço. Uma cidade boa, bonita. Eu lembro que ela morava por aqui assim, ó, perto desses pés de manga à minha esquerda. É por aqui mesmo. Aqui, porque eu lembro daquele trevo ali, ó. Vamos ver se Deus me prepara um momento para fazer uma visita para eles. E agora pro nosso destino. Tá faltando em torno de 30, 40 quilômetros mais ou menos. Vamos por isso, meu amigo. Mais? Ó, daqui, mais? Daqui pro dentro a gente vai dar uns 20. Uns 20, 25, por aí. Eu calculo isso daí. É uma cidade que eu vinha aqui para fazer vendas de biscoitos Triunfo. É uma fábrica de biscoito que tem aqui no estado de São Paulo, muito famosa. Como é que é a musiquinha? É Triunfo, não biscoito, era da todo mundo. Ah, é mesmo, 27. Mais 20, 47 quilômetros de casa. Que isso? Celular. Opa! Bateria. É, biscoito. Oi? Ah, eu cheguei ela. Vou parar aqui agora bem rapidinho, vou mostrar uma curiosidade que pode ser que da outra vez que eu passe eu não possa mostrar. O que ele quer saber? O buracão ali. Vou voltar aqui, pessoal. Vou mostrar para vocês o que o senhor fez aqui nesse restaurante.